A Câmara Municipal de São Vicente já conta com um balcão único de atendimento ao público, inaugurado ontem no dia da celebração dos 145 anos da cidade do Mindelo. O balcão único, para além de ser mais célere, oferece maior conforto aos utentes e agentes económicos. Este espaço do Balcão Único da Câmara Municipal de São Vicente preenche todos os requisitos que constam da Lei de Modernização Administrativa no que toca ao atendimento e acolhimento. Aqui temos uma recepção que vai orientar o cidadão quando chega aqui ao serviço. Depois, o que temos? Temos aqui a disponibilização de alguns serviços prestados pela Administração Central, que normalmente o cidadão teria que dirigir-se a um serviço desconcentrado para obter. Ou seja, neste balcão único da Câmara Municipal de São Vicente, um cidadão pode, numa única deslocação, obter vários serviços de diversas entidades. É mais um presente que a Ilha de São Vicente recebe no dia em que a cidade do Mindelo celebra os 145 anos da sua criação. Realça Augusto Neves, que diz também que vai servir não só aos mindelenses. Essa é uma Câmara Municipal e é um serviço da região norte, nós temos a consciência disso, portanto, o número de atendimentos é elevado e tudo aquilo que fizer no sentido de poder oferecer um melhor serviço, melhor celeridade, de certeza que a direção dessa Câmara Municipal fará. Na ocasião, Edna Oliveira deixa um apelo aos que vão atender o público neste balcão único. Ser importante eles terem a noção e a consciência do seu papel e da forma como o seu trabalho impacta no atendimento junto dos cidadãos. Se atenderem bem, forem empáticos, educados, conhecerem os processos e os procedimentos, seguramente o resultado do seu trabalho será positivo. Caso contrário, continuaremos a ter reclamações. O momento serviu também para a assinatura de um acordo entre a Câmara Municipal e o Ministério da Modernização Pública a nível de serviço, que regula os termos e condições para a implementação e funcionamento do Balcão Único da Câmara Municipal de São Vicente. O empresário chinês Lin Ji ofereceu também esta viatura à Câmara Municipal especialmente para o Balcão Único.